A história que você ouvirá faz parte das lendas populares do Cemitério dos Caboclos, em relatos transmitidos entre gerações e em elementos da tradição oral da região. Os acontecimentos sobrenaturais e parte dos eventos narrados pertencem ao universo do folclore e das lendas que cercam o cemitério. Nas profundezas da noite paranaense, onde a mata cerrada encontra o asfalto sangrento da PR-323, ergue-se um monumento silencioso ao horror e à traição. O Cemitério dos Caboclos, um terreno esquecido de pouco mais de 280 metros quadrados, à beira da estrada entre Paysandu e Água Boa, não é mero sítio histórico tombado pela prefeitura. É um portal para o sofrimento eterno. Ali, sobre cruzes tortas cobertas de musgo, uma capela em ruínas invadida pelo mato e velas coloridas derretidas por oferendas recentes de Umbanda e Candomblé, jazem os espíritos inquietos dos caboclos sutis, mestiços de indígenas guaranis, descendentes de escravos muçulmanos da revolta dos malês e brancos colonizadores. Um povo pacífico, de baixa estatura, fala mansa e pausada, que vivia em harmonia com a terra, antes de ser devorado pelo progresso. Eles chegaram à região por volta de 1910, antes das grandes levas de colonos trazidos pela Companhia de Terras Norte do Paraná. Moravam em casas simples de pau a pique, cobertas com sapé. Plantavam roças de milho, feijão, mandioca e abóbora para a subsistência. Criavam porcos e cavalos soltos no mato. Eram nômades gentis, que se deslocavam pela floresta vendendo excedentes e comprando sal e querosene, dormindo no chão sem redes, respeitando a natureza sem desejo de posse. Mas a colonização os caçou como animais. Empurrados cada vez mais para o interior, muitos sucumbiram na década de 1960, vítimas de doenças, fome, violência em disputas de terra e do avanço implacável das serras e fazendas. O cemitério, usado entre as décadas de 1930 e 1950, serviu primeiro apenas para eles, depois também para pioneiros brancos, até a criação de um cemitério público. Hoje, abandonado, o local respira a dor. O ar ali é mais denso, mais frio, carregado de um lamento que o vento carrega para a rodovia. O coração negro dessa tragédia pulsa na lenda de Paysandu, o curandeiro e líder indígena que deu nome ao município. Reverenciado como sábio e poderoso, ele teria guiado seu povo durante a Guerra do Paraguai, aliando-se aos brasileiros com a promessa solene de reservas de terras seguras para suas tribos viverem em paz. Confiante, Paysandu entregou guerreiros e conhecimento. Mas a vitória trouxe a traição mais cruel. Os soldados brancos ignoraram o acordo. Não houve reservas, não houve proteção. Humilhado e consumido por uma fúria que corroía sua alma como veneno, Paysandu voltou-se contra os próprios. Em uma noite de lua sangrenta, segundo os relatos mais sombrios passados de boca em boca, ele ordenou o massacre dos caboclos, aqueles mestiços, frutos impuros da união entre índias e soldados brancos. Eram crianças e jovens, inocentes, carregando o sangue dividido, que representava a vergonha da derrota e da invasão. Homens armados, sob o comando do líder traído, cercaram as aldeias. Gritos cortaram a escuridão, enquanto crianças eram arrancadas dos braços das mães. Algumas foram mortas a golpes de facão e lanças, seus corpinhos frágeis caídos na terra vermelha. Outras, ainda vivas, foram arrastadas para valas comuns cavadas às pressas na mata. A terra úmida engolia seus soluços abafados, enquanto eram cobertas vivas, camadas de terra abafando o choro, mãos pequenas debatendo-se inutilmente contra o peso sufocante.
O ar encheu-se do cheiro metálico de sangue, misturado ao odor doce de terra remexida. Pai Sandu assistia impassível, os olhos vidrados pela dor da traição, condenando os mestiços como símbolos vivos da quebra de promessas. As mães, testemunhas do horror indescritível, enlouqueceram de agonia. Imagine o desespero. Mulheres de joelhos na lama, unhas quebradas de tanto cavar desesperadamente a terra fresca, tentando resgatar os filhos ainda vivos sobre o solo. Seus gritos ecoavam pela mata como uivos de animais feridos. Meu filho, devolve meu filho, misturados a rezas indígenas e lamentos africanos. Muitas perderam a razão ali mesmo, arranhando o próprio rosto até sangrar, rasgando roupas em fúria inútil contra o destino. Algumas morreram de tristeza semanas depois. Outras carregaram para sempre a visão dos rostinhos sufocados, os bracinhos estendidos pedindo socorro que nunca veio. Após a morte de Pai Sandu, essas mães destroçadas ergueram o cemitério dos caboclos com as próprias mãos ensanguentadas, como um altar de dor eterna. Mas não bastou. As almas das crianças massacradas, presas entre a vida e a morte, carregam um ódio puro e ancestral. Elas não perdoam. Elas não esquecem. Os relatos dos caminhoneiros, o terror que puxa o volante. É na rodovia, apelidada de Estrada da Morte pelos incontáveis acidentes fatais, que esses espíritos cobram sua dívida. Caminhoneiros que passam ali em noites intermináveis são as principais vítimas de encontros que transformam ceticismo em pavor puro. Um deles, um homem robusto com mais de 30 anos na estrada, relata com voz embargada. Era madrugada fechada, o rádio tocado baixo, quando silenciou de repente. No lugar da música, veio um choro infantil abafado, como se viesse de debaixo da terra. Senti um frio gelado invadir a cabine. Olhei para o lado e lá estava, uma criança pequena, sombra escura, olhos brilhando como brasas fracas. Ele estendeu a mãozinha, gelada como gelo recém-tirado da cova, e puxou o volante com força sobre-humana. O caminhão guinou violentamente para a esquerda. Pneus cantaram, carga balançou, quase rolei ladeira abaixo. Quando consegui controlar, ele sumiu, mas o cheiro de terra molhada ficou horas na cabine. Outro motorista conta, pálido só de lembrar. Vi um grupo deles na beira da estrada, caboclos baixinhos, descalços, andando devagar com olhares vazios. Reduzi, pensei em ajudar. No retrovisor, nada. Desapareceram como fumaça. Na curva seguinte, um amigo meu morreu na mesma noite, capotado sem explicação. Dizem que as crianças puxam o volante para levar os motoristas para junto delas, para que sintam o sufocamento da terra nas valas. Moradoras locais ampliam o terror. À noite, escutamos os gemidos das mães ecoando do cemitério. Vultos de mulheres de cabelos desgrenhados cavando a terra com unhas. Velas acendem sozinhas e quem para ali sentia mãos frias de criança agarrando as pernas, sussurros pedindo mamãe ou ajuda. Muitos saem correndo, sentindo o peso da culpa coletiva da colonização. Os acidentes se multiplicam, freios que falharam misteriosamente, sonos repentinos, vultos atravessando a pista. Cada tombo, cada vida ceifada, é mais uma criança cobrando justiça. O ar fica opressivo, a temperatura despenca e o motorista sente o passageiro invisível ao seu lado, o caboclinho, símbolo da inocência massacrada. O cemitério dos caboclos respira. As almas das crianças sufocadas e das mães enlouquecidas de dor não querem paz. Querem que o mundo sinta o peso da terra nas narinas, o sufocamento, a traição. Elas caminham pela PR-323, esperando o próximo farol solitário na escuridão.
Se você passar por ali à noite, segure o volante com força. Não pare. Não olhe para o banco do passageiro e reze para que as mãozinhas geladas não encontrem o caminho até você. Porque no cemitério dos caboclos, a morte não enterra o sofrimento. Ela o multiplica pela estrada infinita da vingança. Durma com isso, se as crianças permitirem.